Histórias não contadas. Episódio: As manias de Pippin. Frodo, em pé, do patamar diante da entrada de Bolsão, olhava para baixo e ao redor a paisagem outonal do condado. As árvores, que se espalhavam pelos campos, alamedas e pequenos bosques, estavam vestidas de amarelo, laranja e vermelho, enquanto algumas ainda mantinham o verde que haviam ostentado no verão. Vermelha também era agora a cor das folhas da árvore da festa de Bilbo. Elas tingiam tanto o gramado verde como a longa mesa de madeira colocada naquela manhã, logo abaixo de seus ramos. 5 anos já haviam se passado desde que Bilbo fizera seu discurso de despedida sob aquela mesma árvore. Agora ela estava repleta de lamparinas novamente, e Frodo, como vinha fazendo desde a partida de Bilbo, comemoraria mais um aniversário de seu sumido amigo e de si próprio. Pois Bilbo e Frodo faziam anos no mesmo dia, 22 de setembro. Era a tarde do dia 21 e os preparativos estavam seguindo num galope rápido em Bolsão. As irmãs de Sam, Margarida, Maiana e Calêndula, assim como Rosinha Vila e seus irmãos, Tom, Risonho, Nick e Fessor, vieram ajudar nos preparativos. Seria uma ceia apenas para amigos próximos, e as famílias Gamgee e Vila eram uma das mais próximas do Sr. Frodo Bolseiro, assim como alguns Brandebooks, Tooks, Boffins e Bolgers, que chegariam amanhã pela manhã. Frodo avistou Merry e Sam subindo a rua principal. Sam empurrava um carrinho de mão repleto de verduras e batatas, enquanto Merry carregava um saco grande de algum cereal. Quando chegaram no patamar onde Frodo estava, largaram tanto o carrinho quanto o saco e sentaram-se ali mesmo, esbaforidos. Na mesma hora, Fredegar saiu pela porta verde redonda. Finalmente vocês apareceram! Achei que teríamos que preparar as conservas sem a couve e o repolho, disse Fredegar. Se acha tão fácil subir essa ladeira com todo esse peso, sugiro que o faça você mesmo da próxima vez, respondeu Merry, mais recuperado do cansaço. Ué, achei que Pippin iria ajudar vocês, observou Frodo confuso. Pippin sumiu logo depois de se empanturrar com o bolo de carne defumada no almoço. Deve estar roncando em algum canto da toca, aposto, disse Merry com irritação. Não está, não. Já procurei por toda a toca. Ah, não, nem na adega, nem nas dispensas, disse Fredegar ao ver que Frodo e Merry já iriam sugerir a busca nesses cômodos. Mas ele não passou por mim aqui também, acrescentou Frodo. Estava ajeitando as lamparinas ali na árvore, e depois fiquei aqui contemplando a paisagem. Por mim, ele não passou. Pippin sempre teve essa mania de sumir sem dizer onde vai. É a segunda mania dele que mais me irrita, comentou Merry. Qual é a primeira, Sr. Merry? Perguntou Sam, curioso. Pegar minha comida quando não estou olhando. Na verdade, foi assim que nos conhecemos, se bem me lembro. Eu também lembro disso, disse Fredegar. Você ia comer uma maçã. Foi numa festa da colheita lá em Duquemburgo. É verdade, lembrou-se Frodo também. Havíamos acompanhado Bilbo. Íamos eu, você, Mel e Folco. Era a época do outono também. Se não se importam, preciso descansar minhas pernas mais um pouco, disse Sam. Creio que o Sr. Merry também precisa de um tempo para recuperar o fôlego, como dizem. E nesse meio tempo, vocês poderiam me contar toda essa história em mais detalhes, se é que me entendem. Frodo sorriu. Sabia como Sam amava ouvir histórias, quer seja de elfos,
da gente grande ou das pequenas aventuras e acontecimentos do condado. Pois bem, começou Frodo, sentando-se no belo banco branco em frente à Bolsão, Fredegar sentando-se ao seu lado. Era o tempo das colheitas, e para celebrar a abundância de viveres daquele ano, os Tuque de Grandes Mios resolveram fazer um festival e convidaram boa parte do condado. Não era nada tão grandioso quanto a festa das Colinas Brancas, mas a comida era farta e os hobbits, que já tinham colhido seu quinhão e podiam se dar ao luxo de passar alguns dias fora, se reuniram em Tuquimburgo. Bilbo resolveu ir também. E como Merry, Fredegar e Folco estavam aqui em Bolsão nos visitando, suas famílias mandaram cartas dizendo para irem conosco e lá se encontrarem. Assim, seguiriam depois todos para casa. Alugamos belos pôneis e seguimos pela estrada leste-oeste. Poderíamos ter cortado o caminho pelas trilhas nos campos, mas Bilbo não queria andar. Então, Folco foi com seu pônei levando Merry, e eu levei o Fofo com o pônei que aluguei em Beirágua. Saímos muito antes da sol nascer, e pela madrugada seguimos trotando e cantando canções de viagem. Frodo sorriu contemplativo enquanto lembrava daquele momento. Bom, como todos vocês já sabem, na entrada da Vila de Encruzada, saímos da grande estrada indo para a esquerda, caminho para o Vale Comprido, mais ao sul. Foi minha primeira vez em Tuquimburgo, comentou Fredegar. Quando chegamos na pequena vila de Poçalvo, onde entramos à esquerda para seguir até a ladeira Tuque, sabem? Eu achei que já era Grandes Mios, e disse que pensava que fosse maior, pois na vila só tinham algumas poucas casas de telhado de palha. Foi engraçado ver a sua cara de desapontamento perguntando: onde está a grande mansão dos Tuque? Onde será a festa? Aqui não vai caber muitas mesas com comida, disse Merry imitando Fredegar, e todos riram, inclusive Fredegar. Ainda bem que Bilbo me explicou tudo antes que eu começasse a chorar ali mesmo, disse Fredegar, e mais risadas se seguiram. Suspirou Frodo. Bilbo sempre foi muito paciente conosco. Frodo, por alguns instantes, se manteve em silêncio, com um olhar sonhador. Então continuou. Bom, seguimos até a ladeira Tuque, onde ficam boa parte das casas de ferreiros, de marceneiros e a taberna, como vocês bem sabem. Merry queria parar para comprar uma compota de maçã, mas Bilbo disse que ele poderia comer as melhores e mais suculentas maçãs de todo o condado mais à frente. Pois entre a ladeira Tuque e Grandes Mios ficava o grande pomar dos Tuque. Pêssegos, ameixas, maçãs, até morangos e cogumelos perto das raízes você poderia encontrar na época certa. Quando avistamos as primeiras árvores, ficamos eufóricos, e nas primeiras sombras paramos os pôneis e subimos a colina a pé, sem saber o que olhar ou pegar primeiro. Foi quando Merry a viu, terminou Frodo num tom teatral. A maçã das maçãs, continuou Merry no mesmo tom teatral de Frodo. Ela estava na parte mais alta da árvore, mas eu não pensei duas vezes. Com esforço, quase caindo e me arranhando, consegui pegar a maçã dos sonhos. Frodo tomou a palavra de Merry, agora num tom mais divertido. Já estávamos sentados debaixo de uma das árvores, fazendo um belo piquenique com várias frutas que pegamos, quando Merry levantou assustado, olhando ao redor, gritando: onde está a minha maçã? Vamos, amigos, essa brincadeira não tem graça, disse Merry depois de procurar por todo lugar e revistar seus companheiros de viagem. Onde vocês a esconderam? Não escondemos nada, Merry. Você deve ter perdido a maçã no caminho e nem percebeu, respondeu Folco Boffin conciliador, colocando a mão no ombro de Merry. Não pense que não posso enfrentá-lo, Folco, disse Merry, se desvencilhando da mão do amigo. Só porque você é 4 anos mais velho do que eu, mais alto e mais forte,
Acha que pode bancar o esperto, é? Merry parecia realmente irritado. Vou perguntar pela última vez. Onde está a minha maçã? Bilbo ainda estava sentado sobre o cobertor, estendido na relva. Frodo, Fredegar e Folco estavam em pé, em frente a Merry, e estavam surpresos com a reação tão agressiva dele. Normalmente ele não era assim. Tanto fazia brincadeiras como as aceitava de bom grado. Isso estava passando dos limites. Folco respondeu com calma, mas com firmeza para que ficasse bem claro. E pela última vez, nós não pegamos nem escondemos a sua maçã. Merry os olhava com uma expressão furiosa. E as coisas teriam ficado muito ruins se não fosse pela intervenção de Bilbo. Ninguém vai brigar por causa de uma simples maçã, falou Bilbo parando em pé entre Merry e os outros hobbits. Olhem ao redor, há tantas maçãs, tão belas quanto a que foi perdida, algumas até mais suculentas e maiores. Folco, já que você é o maior, busque mais algumas maçãs para nós, e uma especialmente grandiosa para o nosso insatisfeito Meriadoc. Merry iria protestar. Queria saber o que fora feito da sua maçã. Aquilo era uma questão de honra. Mas ao invés de iniciar um monólogo de indignação, só conseguiu dizer: ai! Ele havia sido atingido por algo que caíra da árvore. Olhou para o chão e viu um caroço de maçã entre os pés de Bilbo e os seus. Então olhou para cima e viu um pequeno hobbit, sentado entre os galhos mais altos, sorrindo para ele. Aí está a sua maçã, meu amigo, disse o hobbit com voz infantil, como se estivesse apenas devolvendo um lenço ou um chapéu. Você roubou e comeu a minha maçã, seu filhotinho de esquilo, esbravejou Merry. Roubei, não, corrigiu o pequeno hobbit em cima da árvore. Você que passou à minha frente lá atrás na árvore. Eu a tinha visto primeiro, mas como a árvore era muito alta para mim, eu tinha ido buscar um pegador de frutas. Quando voltei, o senhor de não sei onde já havia tirado. Então eu me escondi e esperei o melhor momento. Apenas tomei de volta o que era meu pelo direito do vi primeiro. Seu porquinho enlameado, vou te dar umas boas palmadas, falou Merry, já começando a subir a árvore e tentando pegar a criança hobbit. Mas Bilbo e Frodo puxaram de volta. Como eu já disse, é apenas uma maçã. Tem uns montes aqui, disse Bilbo, ajeitando o casaco, enquanto Frodo e Folco acalmavam Merry. Folco, acho melhor você levar Meriadoc com você. Busquem alguns pêssegos também. Folco entendeu a estratégia de Bilbo e levou Merry, mesmo a contragosto deste, procurando as árvores mais distantes do local do piquenique. Pode descer agora, criança, disse Bilbo ao pequeno hobbit. Me diga, como é o seu nome? É Peregrine, Peregrine Tuck, filho de Paladin II e Inglatina Ladeira, respondeu o hobbit enquanto descia da árvore. Paladin, falou Bilbo. Eu devia saber. Mas podem me chamar de Pippin. É assim que sou conhecido em Grandes Esmiels. Finalizou Pippin com um sorriso ao chegar no chão. Pois bem, Pippin, disse Bilbo. Você arrumou uma grande confusão aqui com essa sua regra de eu vi primeiro, sabe? Creio que o Sr. Meriadoc ficou bastante magoado com sua atitude. Acho que seria de bom tom um pedido de desculpas quando ele voltar. É uma coisa tão boba para se ficar chateado, disse Pippin em sua inocência juvenil. Mas como o senhor me pediu com tanta educação e não gritando feito um troll raivoso como a minha mãe, vou pedir as tais desculpas. Como é mesmo o nome do ofendido? Meriadoc, mas pode chamá-lo de Merry, disse Frodo. Eu sou Frodo Bolseiro,
E este é Bilbo Bolseiro. Somos de Bolsão, na Vila dos Hobbits. Ah, os bolseiros de Sotomonte, falou Pippin. Minha tia Mirabela disse que vocês ficaram malucos porque visitaram os elfos e os anãos. É verdade? Bilbo e Frodo se olharam e sorriram. Eu e Frodo parecemos malucos para você? Perguntou Bilbo. Pippin os olhou demoradamente. Ah, não. Como sempre, minha tia só fala sandices. Não sei o que quer dizer, mas meu pai vive dizendo isso. Acho que quer dizer que o que ela diz não está certo. É mais ou menos isso, respondeu Bilbo, segurando-se para não rir. Venha, sente-se e coma conosco, Pippin, e nos conte sobre como anda a vida nas terras de Tuquimburgo. Pippin sorriu de orelha a orelha, sentando-se com ele sobre o cobertor estirado na grama, fazendo e respondendo perguntas numa avidez que surpreendeu até Bilbo. O pequeno hobbit parecia não ter muitos amigos com quem conversar, e isso não admirava Bilbo. Pippin era extremamente sagaz para sua tenra idade de 8 anos, e para piorar sua vida social, dizia o que lhe vinha à cabeça, e tinha uma intensidade muito grande em tudo o que fazia ou falava. Um conjunto bastante assustador para a maioria das pessoas. Fredegar também foi apresentado a Pippin, assim como Merry pouco depois de voltarem com as frutas. Merry já estava bem mais calmo, e Pippin, seguindo o conselho de Bilbo, pediu desculpas a Merry. Numa dramatização um pouco exagerada, mas eficaz, pois Merry as aceitou de coração sincero, ajudado pela natureza pacífica tão conhecida dos hobbits. Ele não guardou mágoa de Pippin, e quando decidiram seguir caminho, Pippin foi com eles, cavalgando com Bilbo, amando andar de pônei e conversando entre novos amigos. Quando finalmente chegaram à tardinha em Grandes Mios, nem mesmo Bilbo conteve sua expressão de encantamento. Fredegar soltou um grito de excitação. Caramba! Essa com certeza vai ser a melhor festa da colheita de todo o condado. Olha isso! Logo após a ladeira Tuque, as colinas já tomavam conta de toda a paisagem. Era uma região farta de belas e perfeitas elevações para se construírem tocas de hobbits. O pomar já tinha sido feito sobre duas delas, e o caminho que ia da ladeira Tuque a Grandes Mios zigue-zagueava entre o bosque de árvores frutíferas. Quando este terminava, o caminho fazia uma curva direita e seguia entre outras duas grandes colinas. Algumas tocas de hobbits já podiam ser vistas dos dois lados, escavadas nos montes, com suas portas redondas e coloridas e as pequenas janelas do tipo escotilha em cada lado. Cercas de madeira formavam piquetes gramados onde se viam vacas malhadas e pequenas ovelhas brancas, muito roliças pastando, enquanto em outras partes da colina, feixes de feno, amarrados no meio, formavam montículos espalhados nas plantações já colhidas. Bilbo cumprimentou com um aceno de cabeça um casal hobbit. Ela cuidava das flores do jardim e ele, com um rastelo, limpava o pequeno pátio que estava repleto de folhas outonais, vermelhas e amarelas, caídas das árvores. Eles o cumprimentaram de volta, sem deixar de dar uma boa olhadela na comitiva que passava por eles. Logo depois desse trecho, o caminho virava levemente para a esquerda, e então, finalmente, Grandes Mios poderia ser vista em todo o seu esplendor. O caminho novamente seguia entre altas colinas, repletas de janelas, escotilhas e portas redondas. Haviam vários caminhos estreitos, revestidos com pedras subindo dos dois lados, que, serpenteando,
formavam as calçadas que iam de porta em porta. Pequenas escadarias cortavam os caminhos vez ou outra, para facilitarem a jornada dos transeuntes mais apressados ou atrasados. Pequenos jardins e árvores ocasionais completavam a beleza de um dos mais robitescos lugares do condado. Isto se deve ao fato de que em grandes esmios não haviam cabanas, e seus moradores desfrutavam do mais antigo estilo de moradia de um hobbit, as tocas. Era como uma grande mansão, parecida com a mansão Brandevinha em Buquemburgo, mas bem mais longa e dos dois lados da estrada. Esta seguia quase em linha reta entre as duas colinas, e ao sair de grandes esmios, se dirigia a tronco em Buquemburgo, passando pelas colinas verdes. A mesma estrada que Frodo, Sam e Pippin seguiriam muitos anos depois, com cavaleiros negros no seu encalço. Mas naquela tarde avançada em que os hobbits chegaram a grandes esmios, eles viram muito mais do que a beleza ancestral de Tuquemburgo. Barracas coloridas, repletas de comidas e brincadeiras, seguiam enfileiradas nos dois lados da estrada. Haviam abóboras sem conta, algumas tão grandes que era preciso dois hobbits para as carregarem. Elas estavam por toda parte, algumas preparadas para comer, de várias formas e sabores, e outras apenas enfeitando o lugar. Linhas de bandeirolas coloridas tinham sido amarradas de um ao outro lado da estrada, seguindo por toda a extensão das fileiras de barracas. E para completar, o outono vibrava com todas as suas cores pelas colinas. Não era à toa que Fredegar saltara da montaria antes mesmo de Frodo parar no estábulo mais à frente. Quando os outros, tendo pago aos cocheiros e deixando os pôneis bem acomodados, chegaram às barracas, Fredegar já se deliciava com um grande pote de creme com morangos. Mal conseguiu falar, pois a boca ainda estava cheia. Então o restante dos hobbits se entregaram às delícias e prazeres que uma boa festa da colheita hobbit pode proporcionar. Bilbo, com as mãos cheias de guloseimas e uma grande caneca de cerveja, que viera direto do Perca Dourada de Tronco, encontrou alguns dos hobbits anciãos das várias partes do condado, e logo se sentou entre eles, ouvindo e contando antigas histórias, que pouco interessavam aos mais jovens. Frodo, Folco, Merry e Fredegar seguiram andando e parando nas barracas ao longo do caminho, muito bem orientados por Pippin sobre as melhores iguarias da festa. À noite, todos os hobbits da festa sentaram-se ao redor de uma grande fogueira, ouvindo as melhores músicas, poemas e histórias contadas de forma intercalada pelos melhores bardos e eruditos do condado. É claro que Bilbo estava entre eles e era um dos mais aguardados, principalmente pelas crianças. Quando os dias da festa terminaram, a despedida se tornou mais difícil do que esperavam. É natural termos dificuldade de dizermos adeus a dias que nos foram tão felizes e que não gostaríamos que acabassem, falou Bilbo aos cinco hobbits chorosos que já haviam se despedido umas cinco vezes, mas nenhum deles tendo coragem de realmente partir. Oh, vamos, meus jovens, insistiu Bilbo. Suas famílias estão esperando e já é tempo de partirmos. Teremos muitas outras festas e encontros para relembrarmos estes dias, e vocês todos estão convidados a vir à Bolsão quando desejarem. Inclusive você, Pippin, completou Bilbo, olhando o pequeno e agora radiante hobbit depois de ouvir essa notícia. Bilbo e Frodo cantavam a canção de viagem favorita de Bilbo, enquanto atravessavam o pomar montados em seus pôneis. Quando chegaram às árvores do piquenique,
feito no caminho de ida, uma maçã caiu no colo de Bilbo. Eles olharam para a direção das árvores e viram Pippin, sentado nos mesmos galhos de quando eles o conheceram, acenando exageradamente. Em seguida, jogando mais uma maçã, que caiu certinho no colo de Frodo. Um presente para vocês comerem no caminho. No verão estarei em Bolsão. Adeus! Gritou Pippin sem tristeza, feliz pelos novos amigos que conhecera. Bilbo e Frodo acenaram alegres de volta, com gritos de até lá! Adeus, Pippin! Até o verão! E então seguiram seu caminho. Ele deve ter cortado o caminho pelo pomar, o malandrinho, falou Bilbo, olhando a maçã. Depois guardou-a na bolsa. Englatina me disse que ele vive no pomar, subindo e se pendurando nas árvores. Ela já chegou a ter de o ir buscar depois do anoitecer, pois ele dormira nos galhos de uma macieira. Ela me disse que teve de chacoalhá-lo. Tão profundamente ele estava no sono. Ela gostou muito que o filho fez bons amigos na festa, sabe? Frodo parou de contar a história. Fredegar, Sam e Merry, sentados na frente de Bolsão com Frodo, o olharam espantados. Então, Frodo levantou-se de um salto, assustando a todos. Como não pensei nisso antes? Gritou Frodo. Eu já sei onde Pippin está. Frodo saiu correndo, contornando o bolsão pelo caminho do jardim e da horta, seguido por Sam, Merry e Fredegar. Quase atropelaram Tom, irmão de Rosinha, que saía da porta dos fundos de bolsão com um balde de cascas de legumes. O estreito caminho terminava na ponta oeste da colina, na qual degraus de pedra foram encaixados em meio ao terreno gramado, até chegarem a um portão de madeira numa sebe. Esta cercava com um grande círculo uma única árvore, que ficava no topo da colina de Bolsão. Mal tinham passado o portão e já avistaram Pippin, aninhado entre os galhos mais baixos da árvore, dormindo profundamente. Quando chegaram, Merry e Fredegar assopraram e cutucaram o rosto de Pippin para acordá-lo, mas ele não dava sinais de reação. Não teve jeito. Tiveram que usar os métodos de Dona Englatina, chacoalhando Pippin sem cerimônia. Ah, que? Já está na hora do segundo café da manhã? Falou Pippin ainda recobrando os sentidos. Não, respondeu Merry. Está na hora de você descer dessa árvore e nos ajudar com a festa em vez de dormir a tarde toda. Ah, puxa, disse Pippin agora bem acordado descendo da árvore. Eu fui caminhar para melhorar a digestão e quando cheguei aqui, não resisti e subi na árvore para dar uma olhada ao redor. O outono está uma beleza e daqui pode-se ver até para além de Sotomonte, mas acabei adormecendo. Me desculpem mesmo, rapazes. Você está com sorte, Pippin, falou Frodo. É óbvio que o desculpamos. E como prova de nossa amizade, deixamos os repolhos e couves para você desfolhar e cortar. Terminou divertido, com Merry, Fredegar e Sam concordando, entre sorrisos e acenos de cabeça. Já o sorriso de Pippin se foi na hora, substituído por uma carranca. Dessa vez, ele não escaparia do trabalho. Tenho que concordar com o Sr. Pippin, disse Sam, olhando ao redor. É inspirador olhar o condado aqui de cima. Diante das palavras de Sam, todos se viraram e olharam a paisagem, a qual havia passado despercebida até então. O sol já estava mais baixo, descendo no oeste, enchendo os campos de uma luz quase dourada, alongando as sombras. Uma carroça cheia de trigo andava tranquila pela estrada que vinha de Brejo Juncoso, depois de mais um dia de colheita. Dois hobbits seguiam mais à frente com suas foicinhas nas bainhas, presas à cintura.
e num pedaço de terra lavrada, abaixo da sebe de bolsão mais a oeste, um hobbit desemparelhava o arado dos bois. Mais um dia tranquilo chegava ao fim em Vila dos Hobbits. Bilbo dizia que vira muitos lugares de grande beleza em suas viagens, mas nada se comparava ao condado. Disse Frodo suspirando. Será que ele está bem? Perguntou Pippin, como sempre, sem rodeios. Não tenho dúvidas, respondeu Frodo. Bilbo tem uma sorte muito peculiar, e com certeza os anãos devem tê-lo ajudado. Tenho que admitir, em dias como esse, sinto muito a falta dele, disse Pippin sincero. Eu também, Pippin. Eu também, comentou Frodo baixinho. Todos nós sentimos, Pippin, disse Merry. Queria ouvir novamente as histórias contadas por ele ao pé da lareira. Por mais que Frodo tente, ele não é tão bom contando histórias quanto o Bilbo. Brincou para tentar amainar o sentimento de tristeza e saudade que invadia o ambiente. Mas foi Fredegar que realmente obteve êxito com o susto que tomou ao lembrar. As conservas! Precisamos descer agora e começar o trabalho se quisermos terminar a tempo. Então alguém vai ter que me ajudar com os repolhos e couves, anunciou Pippin seguindo os outros que já desciam a colina correndo. Não sou tão rápido para desfolhar e cortar legumes. Só para comê-los, gritou Merry mais à frente. Vamos, eu ajudo você, mas nada de bancar o lerdo e deixar tudo para mim. Lhe dou uns petelecos na orelha sem ouvir morgando. Já era alta noite quando tudo estava pronto. Frodo não deixou que ninguém caminhasse aquela hora para casa. Improvisou camas no chão e nos sofás das salas de visita e estar, pois os quartos já estavam arrumados para alguns convidados da festa. Colocou as meninas hobbits na sala de estar e os meninos na sala de visitas. Não foi preciso muito tempo para todos estarem em profundo sono, depois de um dia exaustivo e divertido de trabalho. O dia seguinte não foi diferente. O ir e vir em bolsão era constante, assim como na estrada principal da colina. Charretes e pôneis atolavam o estábulo de Ed e Cova Miúda, e no campo da festa, em frente à bolsão, muitas crianças hobbit corriam e brincavam, enquanto vários hobbits adultos conversavam, riam e comiam petiscos. Alguns poucos ainda trabalhavam nos pequenos detalhes que faltavam, até que tudo estivesse pronto, e junto com a noite, a festa oficialmente começou. Dessa vez, não haviam fogos de artifício, nem brinquedos de anãos ou sumiços com fumaça reluzente. Havia também um aniversariante a menos. Mas as lamparinas estavam lá, penduradas na mesma árvore, iluminando cada pequena cena alegre. Frodo fez o habitual discurso depois da ceia, e todos, ao final, brindaram a saúde de Frodo e de Bilbo. Era normal alguns curiosos perguntarem a Frodo se ele tinha notícias de Bilbo, e mesmo não tendo nenhuma para dar, dizia o que disse a Pippin no alto da colina mais cedo. Bilbo estava bem, vivendo mais uma de suas aventuras em algum lugar longínquo da Terra-média. Frodo, sentado em sua cadeira, perto da árvore, olhava seus amigos abrirem espaço e começarem a dançar, depois de Folco Bofim pegar seu alaúde, dando início a uma alegre canção. As crianças corriam e pulavam ao redor, enquanto os mais velhos e cansados aplaudiam ao ritmo do instrumento. Frodo, como sempre acontecia naquela época, teve vontade de seguir Bilbo, de viver uma grande aventura, de encontrá-lo novamente. Bilbo fazia falta. Sam girava com o braço encaixado no de sua irmã Calêndula, e Merry sapateava ao lado de Pippin e Fredegar, que ainda tinham bolinho numa das mãos. Um dia ele seguiria Bilbo.
Um dia ele sairia do condado rumo ao desconhecido. Um dia. Frodo levantou-se e foi dançar ao lado de seus amigos. O mundo era belo e ainda havia muito tempo.